Olá, minhas canquetes e meus canquitos virtuais, sejam muito bem-vindos a mais uma super aula de trigonometria. Nesta aula eu vou apresentar a vocês o eixo dos cossenos, o eixo dos senos e o eixo das tangentes. Em aulas anteriores nós vimos que para marcar os ciclos ou os arcos trigonométricos no ciclo, o ponto de partida vai ser bem aqui, ó. Botar aqui o nosso zero grau. Lembrando que a volta completa corresponderia a 360 graus, só que esta volta está quebrada em quatro partes iguais. Então, eu pegando 360 e dividindo por 4, eu vou ter a cada uma das partes 90 graus. Aqui eu vou no sentido anti-horário, que é o sentido positivo. Tudo que eu estou te falando agora já foi comentado em aulas anteriores, né? Então, olha só, 0 mais 90 vai ser 90 graus. É bom você começar a se acostumar a colocar também essa medida em radianos. Então, 90 graus ou pi sobre 2 é a mesma coisa. Lembrando que um pi radiano equivale a 180 graus. Então, se aqui eu tenho pi sobre 2, seria 180 por 2, que resultaria em 90 graus. Bom, quando completo meia volta, se uma volta completa é 360 graus, então meia volta seria 180 graus. Ou se você preferir ainda, 90 mais 90 está aqui o nosso 180 graus. Que se eu fosse colocar em radianos, ficaria o nosso pi radiano. Andando mais 90 graus, 180 mais 90 resultaria aqui em quanto? Em 270 graus, que se eu fosse colocar em radianos, seria quem? Seria o nosso 3π sobre 2. Ora, se π sobre 2 é 90 graus, então 3 vezes π sobre 2 é 3 vezes 90, que daria 270 graus. Chegou bem aqui, eu vou ter 360 graus, ou 2π é a mesma coisa. Tudo bem? Bom, vou dar uma paradinha aqui na trigonometria, porque eu vou buscar agora um recurso na álgebra. Quando você estuda funções do primeiro, do segundo grau, enfim, quando você está no plano cartesiano, você vai utilizar aqui o eixo X e o eixo Y. São os chamados eixos orientados. Eixo do X, ou eixo das abscissas, é o eixo horizontal. O eixo dos Y, ou eixo das ordenadas, será o eixo vertical. Eu dei essa paradinha porque desde a terceira aula, se não estou enganado, que eu estou falando a você, eu não dei muita ênfase na ocasião, mas hoje é o momento, que o raio do ciclo trigonométrico vale uma unidade. E tudo que você aprendeu ou deixou de aprender em trigonometria, no que diz respeito ao ciclo trigonométrico, aconteceu no plano cartesiano. Vamos compreender o que foi isso aí. Temos aqui então o eixo X, o eixo Y, e marquei aqui alguns pontos para você poder revisar comigo como é que marca esses pontos no plano cartesiano. Essa palavrinha cartesiano se deve ao matemático René Descartes, né? Ele foi que idealizou aqui esse estudo, então uma alusão que se faz ao seu nome, chama então isso aqui de plano cartesiano. Bom, então este ponto aqui, quando eu falo de ponto no plano cartesiano, entenda que é um par ordenado que tem que ter como primeiro elemento o X e o segundo elemento o Y. Não tem nada a ver em colocar ordem crescente, isso aí não é regra nenhuma. O primeiro elemento do par ordenado é o X e o segundo elemento do par ordenado é o Y, ok? Então, esse ponto bem aqui, ó, ele vai ter qual X? Vai ter o X igual a 3 e vai ter qual Y? Vai ter Y igual a 2. Então, as coordenadas desse ponto aqui, 3 e 2. Repetindo, o X é 3 e o Y é 2. Pegando agora este ponto bem aqui, eu vou ter qual X? X igual a 2 e Y igual a 3. Só para reforçar, veja que não tem importância esse lance de colocar em ordem crescente ou decrescente. O primeiro é o X e o segundo é o Y. Pegando agora outros pontos com algumas propriedades mais importantes, posso dizer assim, por exemplo, este ponto aqui, ó, este ponto pertence ao eixo dos X, então é tudo no X, nada no Y, então ficaria assim, ó, o X é 4, nada no Y,
No contexto matemático, eu falar nada, registrar o nada, é o mesmo que escrever zero, né? Então, 4 no x, nada no y. Então, quando um ponto pertence ao eixo do x, o y é igual a zero. Por exemplo, este ponto bem aqui, desta vez, ele não está no eixo do x, está no eixo dos y. Vai acontecer o contrário. Eu tenho nada no x, tudo no y. Então, este ponto aqui é o ponto zero e menos 2. Então vamos memorizar isso aí, vamos relembrar isso aí. Quando um ponto pertence ao eixo dos x, é porque o meu y vai ser igual a zero. Se um ponto pertence ao eixo dos y, aí o meu x é que vai ser igual a zero. Bom, este ponto aqui, por exemplo, ele pertence ao eixo dos x. Então, quem vai ser zero? O y. Então, que ponto é esse? É o ponto 1 e 0. Este ponto aqui pertence ao eixo dos y. Então, quem é que vai ser zero? O x. Então, ficou assim, ó. 0 e 1. Este ponto pertence ao eixo dos x. Então, quem vai ser zero? É o y. Então, ficou o quê? Menos 1 e 0. E para finalizar essa minha pequena revisão de plano cartesiano, este ponto pertence ao eixo dos y. Então, quem é que vai ser zero? O meu x. Então, ficou o ponto 0 e menos 1. Bom, volta para cá. Agora há pouco eu falei com você que o ciclo trigonométrico tem raio igual a 1. Quer dizer que esse intervalo aqui, ó, esse pedaço de reta aqui, esse pedaço de reta aqui, olha só, esse pedaço de reta tem unidade, ou ele tem medida igual a 1 unidade. Este outro pedaço de reta aqui também, ó, este pedaço de reta também mede 1 unidade. Isso aqui também mede 1 unidade, e isso aqui também mede 1 unidade. Ponto importante da explicação. Não está difícil você perceber que nesse plano cartesiano aqui, ó, eu tenho uma circunferência, perdão aqui pelo aleixo da figura, mas eu tenho aqui uma circunferência onde este pedaço de reta mede 1 unidade, este pedaço de reta aqui mede 1 unidade, e este outro pedaço de reta aqui também mede 1 unidade. Ah, e este aqui também mede 1 unidade. Então, o que é que foi feito? Pegou este plano cartesiano e vamos usar apenas parte desse plano cartesiano. Bora ver o que seria isso aí. Vamos apagar essa partezinha aqui. E este eixo horizontal, ele vai deixar de ser eixo dos x e passará a ser o quê? Eixo dos cossenos. E este eixo vertical aqui, ó, deixará de ser eixo dos y e passará a ser eixo dos senos. Comparando exatamente o que eu tenho aqui com o que eu vou ter ali, veja que aqui eu tenho o nosso zero grau, aqui eu tenho quem? 90 graus, aqui eu tenho quem? 180, aqui eu tenho quem? 270, e aqui eu tenho quem de novo? 360. Bora pensar em radianos, porque nós combinamos que seria importante, a partir dessa aula, você fazer uma comparação graus e também radianos. 0, pi sobre 2, pi, 3π sobre 2 e 2π. Então, ela dá um zoom para aumentar o tamanho disso aqui bem significativamente, e o que vamos dar cria é isso aqui, ó. Olha só, daqui a minha circunferência trigonométrica, aqui eu tenho 0, 90, 180, 270 e 360. Aqui também, ó, 0, 90, 180, 270 e 360. Então, eu posso agora me concentrar somente ali. Confere isso. Então, lembrando aí, o que aconteceu? O que foi? O eixo dos cossenos, ele passou a ocupar o que seria o eixo dos x. E o eixo dos senos passou a ocupar o que seria o eixo dos y. Então, para você memorizar isso aí, pense comigo assim, ó. É, o eixo dos cossenos vai estar com sono. Então, eixo dos cossenos, se vai estar com sono, vai estar deitado. E o eixo dos senos, ó, vão estar sem sono. Então, vão estar em pé. Então, aqui ficou
deitado e aqui ficou em pé. De novo, olha só. Eixo dos com sono. Com sono, cosseno, deitado. Eixo dos sem sono. Sem sono, seno. Fica em pé. E agora há pouco também nós combinamos que o cosseno fica ali no lugar do x. Então, se o x é o primeiro elemento de cada par ordenado, o cosseno também será. Se o y é o segundo elemento de cada par ordenado, o seno também será o segundo elemento de cada par ordenado. E agora há pouco nós combinamos que os pares que apareceriam aqui seriam quem? Aqui era o nosso 1, 0. Aqui era o nosso 0, 1. Aqui temos quem? Menos 1, 0. E aqui? 0 e menos 1. Se você não lembra disso aqui, volta só um pouquinho aí o vídeo para você ver exatamente por que daqui ser 1, 0, aqui ser 0, 1, aqui ser menos 1, 0 e aqui ser 0 e menos 1. Bom, o cosseno é o primeiro e o seno é o segundo. Já que o cosseno está no lugar do eixo dos x e o seno no lugar do eixo dos y. Então, para você não confundir isso também, ó, não confunda isso. Primeiro cossa, depois senta. Primeiro é o cosseno, depois é o seno. Então, por exemplo, 0 grau. Primeiro cossa, depois senta. Então, o cosseno de 0 é 1 e o seno de 0 é 0. 90 graus. Primeiro cosseno, depois senta. O cosseno de 90 é 0 e o seno é 1. 180 graus. Primeiro cosseno, depois senta. O cosseno de 180 é menos 1 e o seno é 0. 270 graus. Primeiro cosseno, depois senta. Então o cosseno de 270 é 0 e o seno é quanto? Menos 1. 360 graus, primeiro cosseno, depois senta. Então, cosseno de 360 é 1 e o seno de 360 é 0. Então, olha só, agora aqui, fazer aqui um resumo rápido do que foi agora falado, não foi? Olha só, cosseno de 0 grau, aqui o seno de 0 grau, vamos aqui preenchendo, vamos ter aqui 90 graus, depois seno de 90 graus. Não é demais repetir para você que aqui é π sobre 2, né? Porque a gente combinou isso. O π vale 180. Então, se eu tenho π sobre 2, seria 180 por 2, que daria 90 graus. Eu vou até botar isso aqui logo em radianos. Para você começar a se acostumar, isso vai ser muito importante, principalmente, não somente, mas principalmente lá em funções trigonométricas, né? Como for construir o gráfico, ver quem é a imagem, quem é o período, isso mais na frente vai ser importante ter esses valores em radianos. Vamos botar agora aqui o nosso cosseno de π, também o nosso seno de π, cosseno de 3π sobre 2, aqui seno de 3π sobre 2. E para fechar aqui essa parte da explicação, vamos ter o cosseno de 2π e o seno de 2π. Para você não ficar com dúvida quanto a isso. Primeiro cossa, depois senta. Então aqui, 0 grau, cosseno é 1, o seno é 0. 90 graus ou π sobre 2, cosseno é 0, o seno é 1. 180 graus ou π, cosseno é menos 1 e o seno é 0. 270 graus ou 3π sobre 2, cosseno é 0 e o seno é menos 1. 360 graus ou 2π, o cosseno é 1 e o seno é... E o seno é 0, cosseno 1 e o seno é 0. Então, muito fácil isso aí. Bom, existe também, além do eixo dos cossenos e do eixo dos senos, que é o com sono e o sem sono, com sono deitado, sem sono em pé, também existirá o eixo das tangentes, que é este eixo aqui, ó. Lá na geometria plana, nós sabemos que uma reta ela é tangente à circunferência quando ela intercepta a circunferência em apenas um ponto. Então, aqui o eixo das tangentes vai interceptar
o ciclo trigonométrico no ponto que marca a origem dos arcos. Então a reta tangente ela vai interceptar o ciclo trigonométrico nesse ponto aqui. Ó. Vamos lá ver agora aqui uma coisa importante que a gente começou a ver lá na primeira aula, quando a gente viu lá as principais frações trigonométricas, que eram seno, cosseno e a tangente. E lá no triângulo retângulo, nós aprendemos que o seno era o cateto oposto dividido pela hipotenusa, o cosseno é o cateto adjacente dividido pela hipotenusa, e a tangente era o cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. Então, bora ver o que vai acontecer se eu dividir o seno pelo cosseno. Bom, vou apagar essa parte aqui do com sono, do sem sono. Já memorizou, tá certo? Bora aqui relembrar. Então, no triângulo retângulo, temos que o seno é o cateto oposto pela hipotenusa, o cosseno é o cateto adjacente pela hipotenusa e a tangente seria o cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. Veja uma coisa, se você dividir o seno, que é isso aqui, ó, pelo cosseno, que é essa outra fração aqui, quando você repetir a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda, você iria cancelar aqui os denominadores. Ó. E o que iria sobrar seria quem? Cateto oposto sobre o cateto adjacente. Ora, mas se você observar, isso aqui é exatamente a fração que nos remete a quem? A tangente. Então quer dizer que a tangente ela pode ser encontrada dividindo o seno pelo cosseno. Por que é que eu te falei isso? Olha só. Com essas informações agora, eu posso, junto com vocês, determinar quanto vai ser, por exemplo, a tangente de zero. Não é seno sobre cosseno? Então é zero. Quem é o seno? Zero. Quem é o cosseno? Um. Então zero sobre um vai dar igual a zero. Quer dizer, então, que a tangente de zero é zero. Zero dividido por qualquer número vai dar igual a zero. Não importa o denominador. 0 por 10, 0 por 15, 0 por 1, a resposta é 0. Indo agora para 90 graus. No 90 graus, ou nosso pi sobre 2, eu estou aqui insistindo em botar em graus. Né? Eu quero ver com vocês em radianos, para você fixar isso legal. Tangente de pi sobre 2 vai ser seno sobre cosseno. Quem é o meu seno? 1. Quem é o cosseno? 0. Ficou o que então? 1 sobre 0. Ora, meus amigos, não existe a divisão por zero. Então, se não existe a divisão por zero, não vai existir a tangente para π sobre 2. Então, aqui, ó, não existe a tangente para π sobre 2. Na nossa próxima aula, eu vou te mostrar uma outra justificativa para não existir a tangente do nosso π sobre 2. Não existir a tangente do nosso 90 graus. Tá certo? Na nossa próxima aula, quando a gente for trabalhar já sinais dos arcos nos quadrantes, né? O seno, o cosseno, a tangente vão ser positivos aonde? Vão ser negativos aonde? Bom, vamos continuar para cá. Bora mexer agora com quem? Bora para o nosso 180 graus ou o nosso π. Tangente pode ser seno sobre cosseno. Então aqui, no π, quem é o meu seno? Zero. Quem é o meu cosseno? Menos 1. Zero dividido por qualquer denominador, a resposta, ou melhor dizendo, zero dividido por qualquer número, a resposta é zero. Então quer dizer que a tangente de π é zero. Vamos pegar aqui agora, bora ver aqui o nosso 3π sobre 2. Tangente de 3π sobre 2. 3π sobre 2, quem é o seu seno? Está aqui, é menos 1. Quem é o seu cosseno? 0. Vai cair na mesma situação do arco π sobre 2. Não existe divisão por 0. Então quer dizer que isso aqui, ó, não existe. Relembrando, só para reforçar, na nossa próxima aula eu vou dar outra justificativa para o arco π sobre 2 e o 3π sobre 2 não terem tangente. Vou finalizar essa parte da explicação. Vamos para onde agora? Vamos para o nosso 360 graus ou o nosso 2π. Tangente é seno sobre o cosseno. No 2π, quem é o meu seno? É zero. Isso aqui, zero sobre 1, vai dar igual a zero.
Não vá pensar que a tangente ou é igual a zero ou ela não existe. Não é isso não. É porque eu estou pegando apenas os arcos que são extremidades dos quadrantes. Mas, por exemplo, mais na frente, na aula número... acho que é aula 7, acho que vai ser. A gente vai pegar aqui, por exemplo, 30, 45, 60, 120, 240, 330 graus. E vão aparecer outros valores. Mas, por enquanto, eu peguei somente as extremidades. Por isso, ficou aqui um resultado muito limitado. Então, na nossa próxima aula, vamos começar a ver aonde é que seno, cosseno e tangente vão ser positivos, vão ser negativos, e também já te apresentar as outras frações trigonométricas, as outras razões trigonométricas. Só para antecipar, vem por aí quem? Cotangente, vem por aí secante e também vem por aí cossecante. É na nossa próxima aula e eu te aguardo lá. Até mais, pessoal!